E aí pessoal, beleza? Tô aqui hoje, ó, livezinha, dentro de casa. Hoje eu vou estar fazendo uma atualização dela aqui. Depois que eu troquei o quadro dela com o quadro 17, eu comecei a sentir necessidade de colocar uma mesinha maior e com o ângulo mais negativo. Aí fiz minhas pesquisas na internet, no Mercado Livre, pesquisa na AliExpress, acabei encontrando essa mesinha aqui, ó. Mesinha 17 graus negativa, um acabamento bem bonito. O desenho dela também bem bacana, design, né? Fininha, bem leve também. Eu optei por comprar essa, né? Arrisquei comprar, acabei comprando no AliExpress. Eu vou deixar o link aí embaixo pra vocês. E vou estar fazendo a substituição aqui na bike. Vou estar tentando trazer sempre vídeos assim, né? Atualizando a bike, tudo que eu fizer diferente eu trago, mostro pra vocês. A bike já é uma bike assim, bem mexida. A última troca que eu fiz nela foi o quadro. Agora vai vir essa mesinha e também vai entrar essa coroa aqui, que eu também comprei no AliExpress. Eu nunca utilizei esse sistema de uma coroa, mas vou estar utilizando a partir de agora. Comprei uma cor vermelha para combinar com alguns detalhes da bike. É uma mesinha, a coroa da Decas, de alumínio, super leve também. Para quem estiver acompanhando aí, estiver gostando desse, gostar, né, desse tipo de vídeo, de atualização de bike, de peça, tirando dúvida da galera aí. Se inscreve aí no canal pra você estar acompanhando. O vídeo da coroa vai estar saindo em breve. Hoje eu vou estar fazendo a substituição da mesinha, né? E assim que tiver no jeito, quando eu tiver uma opinião formada, que eu comprei, mas eu não sei se ela é boa, não sei se é durável, não sei falar se eu vou gostar. Então hoje eu vou estar fazendo a substituição e nos próximos vídeos eu vou estar fazendo um feedback mostrando, dizendo, né? Mostrando, dizendo se eu gostei, se eu não gostei, o que que eu tô achando, beleza? Então se inscreve no canal se você gosta desse tipo de vídeo, desse tipo de conteúdo, pra estar acompanhando os próximos, beleza? Eu vou estar fazendo a montagem aqui agora e já mostro o resultado pra vocês, tranquilo? Aí pessoal, vai estar saindo essa mesinha da Eleven, mesinha bem simples, com 10 graus de ângulo. Eu vou estar tirando a dúvida aqui de quem curte ver a questão de peso. Peguei uma balança emprestada aqui, a mesinha que está saindo pesa 196 gramas. A mesinha nova pesa 190, então questão de peso não vai fazer tanta diferença assim não. Vai continuar a mesma coisa, só vai mudar mesmo a ergonomia ali, né? A questão da angulação. Já tem um ângulo bem diferente. Vou deixar aqui para vocês verem. O ângulo de uma e o ângulo da outra. É bem diferente. Beleza? Thank you.
Aí, pessoal, esse foi o resultado final. Ficou bem negativa. Eu tive que colocar um espaçador maior aqui embaixo, porque eu tô sem espaçadores finos. E aqui em cima ficou muito grande, porque ela é mais estreita essa parte do que a mesinha antiga. Só mostrar para vocês aqui. Essa parte dela é mais estreita, tá vendo? Ela é mais fina. Então gastou mais espaçadores. E eu tava sem espaçador que fizesse esse complemento aí exato. Então deixei esse espaçador um pouco maior aqui embaixo para não ficar tanto espaçador para cima aqui, porque eu acho muito feio. Nem desse jeito aqui eu não gosto, eu já acho bem feio. Mas esse é o resultado final da mesinha. Achei que ficou bem bonito na bike. E agora é sair para testar. Lembrando, se você quer acompanhar o resultado final, ou a minha opinião, né, sobre o que eu achei, se é durável ou se não é durável, se é uma mesinha realmente boa, se inscreve no canal para não perder o próximo vídeo, tranquilo? Pessoal, então tá aí, resultado final, mostrei pra vocês aqui agora. Minhazinha antiga agora vai pra caixinha da bagunça, fica guardada para eventuais necessidades no futuro. Então, até o próximo vídeo, lembrando que o próximo vídeo eu vou estar instalando a coroinha. Essa coroa, que a gente fala, é de 34 dentes. É a primeira vez que eu vou usar uma relação com uma coroa só, mas eu arrisquei colocar 34 dentes logo de cara para até forçar as pernas um pouco. Se eu ver que eu não estou aguentando, eu tento conseguir uma de 32 e vou subindo aos poucos, beleza? Então, até o próximo vídeo. Valeu, pessoal. Fique com Deus. Fui!